E aí, amigos? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tracer Trail Parnamirim. No vídeo de hoje mostrarei para você como funciona o sistema eletrônico de piloto automático, o Cruise Control, traduzindo controle de cruzeiro. Para você que não me conhece, eu sou o Zelé. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, passa aqui embaixo, se inscreve, deixa o seu joinha, seu comentário, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum conteúdo do nosso canal. E convido você a me acompanhar e ficar sabendo como funciona o sistema eletrônico de piloto automático de motocicleta. Beleza? Simbora pro vídeo! Bom, mostrarei como funciona o sistema de piloto automático da Tracer 900 GT. Este modelo está equipado com um sistema de piloto automático projetado para manter uma velocidade previamente estabelecida. O sistema de piloto automático somente funciona quando se conduz em quarta, quinta e sexta marcha em velocidades entre 50 km por hora e 160 km por hora. A ativação e a configuração do piloto automático é feita nesses botões que ficam do lado esquerdo do guidão. Neste botão, ativamos o sistema de piloto automático, que é simbolizado por esse velocímetro. No botão 7, definimos a velocidade e também diminuímos a velocidade quando ela é pré-ajustada. O botão RES, de Resume, retomar a velocidade, e o mais, que serve para aumentar a velocidade quando ajustada. Aqui é onde é feito a ativação e a configuração do piloto automático da motocicleta. Bom, estamos acima de 50 km por hora de quarta marcha, iremos ativar o sistema de piloto automático, que é indicado por esta luz laranja no painel da motocicleta. Vamos acelerar até 80 km por hora e definir como velocidade de cruzeiro. Ao atingir 80 km por hora, apertamos 7, uma luz verde irá acender no painel e a moto irá manter eletronicamente 80 km por hora. Com o piloto automático ativado, vou mudar a velocidade de 80 para 90 km por hora. Aperto 7 novamente e a velocidade passa a ser pré-definida como 90 km por hora e será mantida eletronicamente. Bom, nem toda situação será necessário setar uma nova velocidade. Vou exemplificar. Resolvi retornar para casa e ao acionar os freios automaticamente, o sistema de piloto automático é desativado. Após efetuar o retorno, eu não necessito acelerar manualmente a moto, atingir a velocidade e setar novamente. Aperto o botão RES, Resume, a luz verde irá acender no painel, o piloto automático estará ativo e retornará eletronicamente a última velocidade pré-ajustada. Bom, havendo necessidade de alterar a velocidade para mais ou para menos, você não necessita necessariamente desativar o piloto automático. Basta para isso selecionar a tecla ou o botão RES Mais para aumentar a velocidade ou Set Menos para diminuir a velocidade. Apertando pausadamente, vai lhe dar um incremento de 2 km por hora
ou diminuir 2 km por hora. Este seria o ajuste fino. Para um ajuste de velocidade mais expressivo, é aconselhável utilizar a manopla do acelerador manualmente. O piloto automático será desativado mediante as seguintes ações: acionamento da manete de embreagem, do freio dianteiro ou do freio traseiro ou do pedal de câmbio, ou ainda fechando o acelerador. Estas ações apenas desativam o piloto automático, não desabilitam o sistema eletrônico de piloto automático. O piloto automático não deverá ser utilizado em áreas urbanas, em rodovias de grande fluxo, em estradas sinuosas e sob condições adversas de tempo. No mais, é só subir o giro do motor, ativar o piloto automático e curtir a paisagem. Bom, mostramos para você como funciona o sistema eletrônico de piloto automático da 3C900 GT, o Cruise Control, controle de cruzeiro. Se você gostou do vídeo, deixe o seu comentário, compartilhe e nos vemos aí nos próximos vídeos. Simbora rodar, porque o pneu já esfriou. Tracer Trail! Tchau, tchau!